Olá, meu nome é João Vitor, aluno do terceiro ano do ensino médio, e hoje eu vou falar a respeito do que é ser economista. O economista é aquele profissional que entende como o país está economicamente, como seu dinheiro, como a moeda nacional está à frente a tantas outras. É aquele profissional que procura entender a relação entre os países, que entende o pensamento econômico. E como esse, de alguma forma, interfere na forma que as pessoas interagem entre si. É aquele profissional que traz dados tanto para a pessoa que faz a compra no fim do mês, quanto um especialista, quanto um juiz. E esse economista perito é responsável por trazer os dados ao jurídico que são tão necessários para alguns casos. Bem, o economista é muito importante para a sociedade, para mostrar como o país realmente está. E trazer esse conhecimento e a proposta do desafio Quero Ser Economista, de trazer profissionais que falem sobre a área e façam que as pessoas leigas no assunto entendam a economia, é uma forma de que, junto aos profissionais, consigam exercer a cidadania, mudar a forma de pensar, a forma de pensar de uma maneira geral e, quem sabe, fazer um país melhor ou até mesmo um mundo melhor.